A bandeira da economia na cidade de Conceição é o Mercadinho São Miguel, onde você vai encontrar enlatados, perfumarias, cereais, carnes fresquinhas e tudo, tudo em frios. O Mercadinho Miguel está localizado na rua Prefeito João Fausto, número 672, no centro de Conceição. Telefones 99657-4884 e 99908-0767. Venha conferir as nossas ofertas semanais com preços imbatíveis. Seja nosso cliente, afinal, você merece ser bem tratado. Mercadinho Miguel, preço baixo todo dia. Por volta do século XVII, né, com a chegada de João Rodrigo dos Santos, vindo de Pombal com seus irmãos e uma caravana de amigos aventureiros, intrépidos, corajosos e valentes, vieram atrás de terras, em busca de terras férteis. E ao subir o rio Piancó, em busca de suas cabeceiras, chegando nesse local em que nós estamos, ele gostou do local, acampou aqui com seus irmãos e resolveram se apossar dessas terras. Só que nesse período, quem comandava essa região toda aqui eram os índios Cariris. E nessa nossa região existiam os índios Curemas e Panatis, muito valentes, muito guerreiros. Tinha também os Tapuias, os Icós e os Volveis, né? E aqui houve muita briga, muita luta, muito derramamento de sangue de várias partes, tanto dos índios como da equipe de João Rodrigo dos Santos. O último embate acontecido, ocorrido aqui com os índios, em que os índios entregaram definitivamente essas terras aos invasores, foi justamente no sítio Tapuio, aqui no município de Conceição. Foi o último combate e daí os índios fugiram para, em busca de serras para os Cariris novos, onde hoje fica localizada a cidade de Crato, no Ceará, que é o reduto da tribo Cariris. João Rodrigo dos Santos, ficando aqui com seus irmãos, registraram em Sés Marias, né, essas terras, 3 léguas de terras ao poente, limitando de Maria Soares ao poente, né? E em seguida, depois, eles conseguiram mais outras léguas de terra, aumentando para ficar esse patrimônio que Conceição tem hoje. Então tudo começou aqui. Aqui ele ficou, construiu a capela Nossa Senhora da Conceição no morro que tem aqui, onde hoje está a igreja Nossa Senhora da Conceição, bonito como sempre, e construiu suas casas ao lado, aqui, que não dá mais para ver porque estamos encobertos, mas tem a casa onde João Rodrigo dos Santos ficou, que é justamente vizinho à casa de seu Zé Ramalho, mãe de Nelly, que todo mundo conhece. E daí foram formando a cidade, foram formando o povoamento, que mais tarde, daqui a pouco, a gente vai passar e mostrar os locais onde as casas foram construídas. Depois disso aí, né, João Rodrigo dos Santos casou com Maria Isabel Gomes de Oliveira, Isabel Gomes de Oliveira, e filha do casal Pedro Ferreira Leite e Isabel Gomes de Oliveira. E aí, João Rodrigo dos Santos teve 10 filhos, Nicolau dos Santos, França Leite e tantos outros que vêm aí, que não dá para a gente enumerar assim sem ler. É só uma história. E foi formando a família de Conceição. Mais tarde, uma das filhas de João Rodrigo dos Santos, a Maria, casou-se com Aleixo Pinto Ramalho. Era um bandeirante que ia andar nas entradas de bandeiras e aqui formou também a sua família e ficou fazendo aqui o ramo da família Ramalho na Paraíba. E nós vamos, a partir de agora, mostrar os casarões, a casa de João Rodrigo dos Santos, onde ele construiu a sua casa, né? Hoje já está um pouco reformada, mas ainda existe a casa aqui. Nós vamos lá, depois vamos ao Beco da Pimenta, vamos mostrar os casarões construídos pelo coronel Massimiano Mascuciano, né? Que tem o prédio aqui que ele construiu sozinho, do alicerce até o telhado, foi ele sozinho que construiu. Isso segundo a narração do padre Manuel Otaviano, que era mais antigo, que os antigos também já falavam disso para ele. Nós estamos em frente à casa de João Rodrigo dos Santos, a primeira edificação de Conceição. Hoje também tem essa casa, aqui onde nós estamos em frente aqui, hoje está remodelada, mas se a gente conseguir entrar dentro dela para mostrar, vocês vão ver que ainda existem as paredes de taipas do tempo da construção da casa de João Rodrigo dos Santos. Bem, pessoal, nós estamos aqui na Praça da Matriz, onde antigamente existiam aqui um quarteirão de casas antigos, né?
Depois foram demolidos porque não tiveram mais condições de manter, e as coisas, quando vão passando, vão se demolindo, vão se acabando. Mas nós temos ainda uma das primeiras edificações de Conceição, que é justamente a casa do Coronel Peixoto de Alencar, a caixa da casa aqui dos Carlotas, junto à igreja, que também já foi começando. E hoje está tudo faz assim, mas a gente vira aqui para começar, para ver a Rua do Comércio de Conceição, onde ela está hoje. Aqui nós estamos em frente ao prédio do comércio do senhor Antônio Rodrigues. Era uma loja de variedades, onde aqui se vendia de tudo. Aqui nós estamos em frente aos prédios de comércio do seu Cícero Martildes, aqui de João Frade e da família Frade, seu Zé Frade. Mais na frente nós temos outros prédios aqui, onde tem o Bar do Neném também, que é uma das construções antigas, que foi pouco mexido. Mais ao lado nós temos o prédio do pessoal de Ibiara, o pessoal do Ramalho, e mais na frente nós temos o prédio da UZEC, né? O prédio desse da UZEC antigamente era um restaurante muito bem equipado, onde se vendia comida à la carte, né? Aquele tempo era um espetáculo quando acontecia, o pessoal vinha para cá, era muito famoso, e depois foi transformado na UZEC hoje. Aqui nessa parte de baixo funcionou a UZEC antigamente, funcionou aqui, né? Primeiramente aqui, depois foi para outro prédio lá. E no prédio vizinho lá é onde funcionava o Balança Mas Não Cai, que foi demolido. Que aqui, esse prédio que tinha ali, tinha 3 andares, né? Assim, isso aqui. Para quem não conhece, que era o prédio de Zé Pedro, o armazém de Zé Pedro, antigamente. Então aí tinha 3 andares, antigamente. Aqui nós estamos em frente à Praça do Ó, atual Praça do Ó. E aqui por trás nós estamos vendo um conjunto de casas, de construções antigas, onde funcionou a primeira escola de Conceição. A escola construída por... era a escola que foi mantida pelo Dr. Antônio Osório Pinto Ramalho, que era o prefeito de Conceição, e a primeira escola funcionou nesse sobrado amarelo que nós temos aqui em frente. Foi a primeira escola de Conceição, foi aqui. Professor Antônio Maria Benjamin e tantos outros que tinha. E a resto, esse conjunto de casas também que fazia parte da história de Conceição. Aqui nós estamos em frente ao chalé do senhor Antônio Rangel. Aqui funcionou antigamente, funcionou um hotel em que recebeu a caravana da Vitória. Era em 1930, era quando era chefiada pelo presidente do estado da Paraíba, Dr. João Pessoa, e a sua caravana, quer dizer, Américo de Almeida e tantos outros grandes vultos do Brasil, que vieram também aqui à Conceição e se hospedaram aqui nesse chalé onde hoje funciona a Associação Rural de Conceição. Aqui nós estamos em frente ao primeiro cartório de Conceição. O primeiro cartório de Conceição funcionou justamente aqui nesse prédio, certo? Então aqui fazia parte também da Rua do Comércio. O Beco da Pimenta, que é uma espécie de túnel do tempo, onde todo mundo que vem da Cidade Velha para a Cidade Nova, que tem a rua, era a Rua Nova, hoje é a Avenida Solano Lucena, tinham que passar por aqui. E o Beco da Pimenta tem esse nome, porque aqui era onde vendiam antigamente os temperos para as deliciosas comidas preparadas pelo pessoal de Conceição. Aqui é outra parte do beco que faz a ligação entre a Praça da Matriz, entre a Praça do Rua do Comércio antigamente, com o dia de hoje. E aqui, né, com esse beco, todo mundo passa por aqui. E assim nós encerramos essa reportagem para o VPN TV sobre a origem de Conceição.